5 prós e contras do LG K10 em relação a seus concorrentes. A LG começou a renovar sua principal linha de smartphones no Brasil, e o primeiro modelo a chegar às lojas é o novo LG K10 ou K10 2017. A gente vai comparar esse smartphone com os concorrentes que já estão à venda, mas é bom ter em mente que Samsung e Motorola devem lançar novos aparelhos para enfrentar a LG muito em breve. Começando com o design. O visual desse smartphone chama muita atenção logo de cara. Ele é bonitão e a LG prestou muita atenção nos detalhes. Dá uma olhada nesse elemento brilhoso, que vai ficando mais fino para cima. As bordas da parte traseira são curvadas e o mesmo acontece com o vidro da tela, que tem esse efeito 2.5D, mais ou menos. No geral, ele é um telefone de qualidade e muito bom de segurar. É bem mais interessante que o Moto G4 e o Galaxy J7, por exemplo. Já no armazenamento interno, o celular da LG tem 32 GB de armazenamento nativo, o dobro dos principais concorrentes, que ficam apenas nos 16. O nosso terceiro Pro é o Android atualizado. Diferente da Samsung, a LG já está lançando smartphones que chegam direto de fábrica com Android Nougat 7.0. Por isso, esse celular já conta com uma série dos novos recursos, inclusive a multitarefa universal do Android e a possibilidade de alternar entre apps assim. O Moto G4 deve receber a sua atualização para o Nougat em breve, mas o Galaxy J7 não tem nenhuma previsão. Interface mais limpa. A LG começou a embarcar em seus smartphones uma interface mais limpa e com um design melhorado. Ela ficou mais ágil e mais simples de usar, mas ainda não é tão bonita ou eficiente quanto a interface do Android puro do Moto G4. Mas, em comparação com o Galaxy J7, o K10 tem sim um sistema mais rápido e mais bonito. Selfies mais amplas. A lente da câmera frontal do K10 de 2017 tem um ângulo de 120 graus. Isso permite capturar mais pessoas na mesma selfie sem se esforçar muito. Se você usar isso para fazer uma imagem muito de perto, algumas distorções vão aparecer, mas dá para desligar o recurso no aplicativo da câmera e ter selfies normais. Os concorrentes do K10 não contam com esse ângulo de visão na câmera. Agora a gente começa a falar das coisas que o K10 não faz muito bem. Começando pela sua tela, por exemplo. Ela está longe de ser a melhor da categoria. Ele tem resolução apenas HD e um display de 5,3 polegadas na diagonal. Por isso, a densidade de pixels é baixa e deixa as imagens meio pixelizadas. O Moto G4 tem um display ainda maior, mas a resolução Full HD consegue dar conta do recado. Já o J7 fica atrás dos dois. O nosso segundo contra é a memória expansível, já que o Galaxy J7 e o Moto G4 suportam cartões de memória com mais de 128 GB de espaço, mas o novo LG K10 só pode usar micros SD de até 64 GB. Se você tem muitas músicas ou costuma tirar várias fotos, talvez isso seja um problema. Botões muito separados. Apesar do design do K10 novo ser melhor que o dos concorrentes, ele tem um probleminha. Os botões de volume são muito separados do botão Power. Esses aqui ficam na lateral e o outro aí atrás. O ideal seria ter os três atrás, como no K10 do ano passado, ou todos nas laterais. Isso confundiria menos os usuários novos e facilitaria a ergonomia do aparelho. O K10 também tem como contra não possuir flash frontal. Enquanto o J7 da Samsung possui um flash LED que acompanha a câmera da frente, o celular da LG tem que fazer uma pequena gambiarra, usando a luminosidade da tela para tentar melhorar a situação das selfies noturnas. Apesar de ser um esforço interessante, o resultado está longe de ser o mesmo. E o nosso último contra é a bateria de menor capacidade. A autonomia dos três smartphones que a gente tem mencionado aqui é praticamente a mesma, mas a do K10 é um pouco inferior. Nós notamos isso no nosso teste de execução de vídeo, e só pela capacidade geral da bateria, já dava para imaginar que esse seria o caso mesmo. Claro que a autonomia não depende só da quantidade de mAh da célula da bateria, mas quando o hardware é tão similar, as coisas tendem sim a ficar no mesmo patamar. Pessoal, vale lembrar que essa aqui não é a nossa análise, ela está aqui no canal e você pode conferir completo. A gente separou aqui alguns prós e contras do K10, caso você esteja interessado no aparelho. Se você quiser ver a nossa opinião completa, dá uma conferida na descrição para ver a análise do K10. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele like e para ficar sempre por dentro do mundo da tecnologia, fique ligado aqui no Tecmundo.